Fala galera do YouTube, quem fala é Piratas. Hoje eu vou estar trazendo pra vocês, galera, a quinta parte jogando Prototype 1. Bom, gente, enfim. Eu gosto de falar enfim. Enfim, eu não sei se a gente já fez essa missão ou não. Vou ver aqui, porque eu tenho dois saves aqui no PC. E eu não fiz vídeo ontem porque eu tava resolvendo uns problemas aí. Mas agora eu já resolvi tudo. E tamo aqui de volta. Então eu acho que hoje vai ter quatro vídeos. Eu acho. Porque eu não prometi quatro, tá? Era um por dia. Ainda tô sendo legal com vocês. E é isso aí. Vamos ver que missão é essa rapidão. Vamos ver. É, tá certo. É essa aqui mesmo. Vamos lá. Se eles podem tracar me, eles podem tracar Dana. Ó, peraí que eu vou fazer um negócio. Eu vou me disfarçar aqui. Ó, virei os PM. Ah! Sai fora. Bora. Aí, próximo. Você é louco. Deploying package pattern sold. Hold until package arrival. Over. We're go. Initiate the strike. Red Crown awaiting go code. Confirm, over. Ah, mano, eu destruí esses helicópteros rapidão. Trouxa. Ó, já era. Próximo. E esse aí já era. Ai. Tá, eu tô aqui, mas o que eu vou fazer? Achei. Ai, ah, vou morrer. Aí. Bora. Eu não viro policial de jeito normal, mano. Droga! Ah, que eu fiz! Vem cá! Puxa! Tá louco. Nossa, de bazuca aqui. É uma granada. Estouro. Aguenta. Nossa granada, cadê?
Vambora. Vai, explode. Explodiu. Ah, cagueta. Puxa. Quero nossa granada, cadê? Achei. Nossa granada? Não. Xiii, agora foi, agora foi. Bora, próximo. Só esqueci os helicópteros. Corre! Nossa, tinha um bicho ali, mano. Vai tomar no cu. Mano, eu que não vou fazer tudo de novo. Eu não vou fazer tudo de novo. É bom mesmo. Cê tá louco. Vai, vai, vai. Já era. Ai. Nossa, o cara tá de bazuca. Ah, mano. Acho que eu não volto não, trouxa. Fusão do caralho. Ai, gente, calma. Ai. Por um momento eu esqueci dos comandos do PC. Mas já voltei já. Nossa, agora vai foder tudo. Já era, acabou. Ai. Share your data with the captain. Perhaps it will help him complete his mission. Mercer, Zeus, rebuilds on a cellular level. A shapeshifter. We've used the DNA sample you recovered to synthesize a pathogen. Inside Zeus, the pathogen will generate a possible cure. Do you understand your mission? I'm to inject the weapon into the target, Zeus,
and bring him in. Sir, with respect, all indications are that... Mercer isn't a he, it's an it! I will debrief you when you complete your mission. Dismissed. The captain always did have difficulty seeing the bigger picture. Tá, não entendi nada. Eu tava prestando atenção em nada mesmo, eu tava falando com... Sabe, né? Eu tava falando com a minha mina, né, mano? Que isso não vale. Ai, viado. Vamos lá. Bom, gente, voltei aí. Foi mal pelo corte. É que, né, eu achei que o programa tinha parado de gravar. Eu assustei. Aí eu voltei lá pro desktop pra ver se tinha parado. Não parou, não. Mas eu também não ia fazer muita coisa. Só. Ah, vou ver uns upgrades aqui, mano. Tá, o que que eu vou colocar? Nessa. Opa! O que que isso faz? Porra nenhuma. Ah, mano, não quero essas coisas. Aqui já tem alguma coisa de novo. Quero nem saber, vou comprar mesmo. Eu tava cheio da grana, agora tô pobre. Ah, gostei. A 8 mil, velho. Vamos ver o que isso faz. O que isso faz? Ah, aumentou minha vida. Então, ó. Eu chego aqui nele, ó. Toma. Vem cá, vem. Vem cá. Uou. Ó. Ah, mas o cara não deixa. Desculpa aí, PM. É isso, recua mesmo, seu trouxa. Bom, gente, enfim. Vou finalizando o vídeo por aqui, galera, porque senão vai ficar muito grande, beleza? É isso daí, então. Se você gostou, não deixe de dar o seu like, não deixe de se inscrever no canal pra me ajudar, galera. Comenta o que você achou sobre a parte 5 de Prototype 1. Hoje, né, de comprometido, é semana inteira de série. E final de semana vai ter uns joguinhos aí, uma coisinha diferente. E é o que eu vou fazer, mas hoje eu tive que fazer série, porque eu queria fazer... Essas séries era pra estar no YouTube ontem. Foi sexta. Aí não deu, porque eu tive que resolver uns bagulho ali, tive que fazer um monte de coisa, deu uma treta lá. Resolver umas tretas, tá ligado? E aí atrapalhou tudo. Mas, enfim. Eu vou fazer esse aqui, e depois eu vou fazer de Call of Duty, já é a final já, depois não faço nunca mais, que vocês já tá enjoando, vocês aí. E é isso aí então, galera. Deixe seu like aí, se possível adicione meus favoritos, comentem, meus parceiros estão na descrição, confira o canal deles, meu canal de trailers também tá aí. Se você tá afim de ganhar dinheiro, eu vou deixar o link da Freedom aí, você vai lá no site, tem suporte brasileiro, você tira todas as suas dúvidas com eles, valeu? E é só isso aí, galera, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado de verdade, galera, tenham tudo de bom aí, fiquem todos vocês com Deus, um abração a todos vocês, falou e valeu!